Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Zest Day. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje vou mostrar aqui para vocês como que faz para conseguir o cachorro amigo de verdade, beleza? Eu tô com o Rottweiler aqui, galera, que ele tá vindo o level 4, beleza? Deixa eu mostrar aqui para vocês aí, ó. Beleza? Ele veio o level 4, e agora eu vou pegar ele amigo de verdade, beleza? Com habilidades aí muito boas. Eu já tenho um aqui, tá? Pode ver, ele veio com o faro aguçado, beleza? É o bolinho, né? É, garoto, é o bolinho aí, beleza? E agora esse aqui, eu tô querendo pegar um melhor, né? Um desse daqui também com o faro aguçado, porém um pouquinho melhor. Então vamos lá, que eu vou mostrar para vocês aí. Primeira dica, tá? É você ter um cachorro que ele tá indo level 4, tá, galera? Tem vídeo aí no canal, na descrição, mostrando aí como que faz para o cachorro level 3 em level 4. E aqui eu vou explicar para vocês e dar algumas dicas também, tá? Aqui eu vou realizar a colagem de pasta, tá? Para voltar o jogo aí. Como eu tô instalando o jogo aí de novo, tá, galera? Eu já volto aí com vocês. Prontinho, agora é o seguinte, tá? Ó, ele voltou aí, a gente já viu as habilidades aí, né, galera? Ele veio, a gente não veio com amigo de verdade, tá? Pra mudar as habilidades desse cachorro, a gente vai precisar, galera, de um outro filhotinho aí, tá? De preferência, pra mudar as habilidades dele aí, de preferência, um de level 1, tá, galera? Esses de level 1, eles são fáceis aí de conseguir, tá? Pode ver aí. Beleza? E a gente passa essa habilidade que veio nele aqui agora para outro cachorro. Pode ver que eu tenho alguns aqui que eu evoluí, tá, galera? Que eu tava testando aqui e eu abri o tanto de cachorro que eu abri, tá vendo? Ó? Esses aqui foram todos esses aqui que eu abri e não veio, tá? O que eu queria, pelo menos. Amigo de verdade, ele veio, mas não veio um amigo de verdade bom, tá? Beleza? Aí o que, que eu vou fazer aqui agora, tá? Eu vou evoluir esse cachorro aqui, tá? Vou evoluir esse cachorro. E a habilidade que tinha vindo aqui pra ele ali, não tem? Aquela primeira? Ele vai passar pra esse cachorro. Vamos mostrar aqui agora? Fica vendo, galera. Ó, eu vou evoluir ele, tá? Aí a habilidade que tinha vindo naquele cachorro aqui, ele passou pra esse aqui agora, tá? A gente utilizou esse aqui como isca, né? E aqui agora vai vir uma habilidade diferente. Beleza, galera? Olha aí, ó. Beleza. Então veio cautela, veio predador e veio alimentado, tá? Então, beleza? Vai mudando aqui, certo? O que eu vou fazer aqui de novo? Vou fazer o mesmo procedimento. Eu vou realizar aí a colagem de pasta, tá, galera? Se você não sabe como realiza aí a colagem de pasta, tem vídeo no canal, na descrição também, ensinando. Aconselho que você entre no grupo, pois lá tem todos os vídeos aí certinho, para você poder estar acompanhando. Beleza, galera? Ou desinstalar aí e instalar o jogo, né? Vamos lá, já volto aí. Voltamos de novo, hein, galera? Ó, pode ver, ele voltou, tá? Beleza? Agora lembrar que esse procedimento aqui é como se você estivesse desinstalando e instalando o jogo, tá? Beleza? Opa, tem alguém me acertando aqui, tá, galera? Deixa o zumbi passar aí, tá? E tem a da caixa infectada que tá lá embaixo, tá, galera? Beleza? Caixa infectada e monstruosa. Deixa ele indo embora. E olha aí, primeira dica aqui, tá? Tudo que você for fazer, e eu aconselho também, a primeira dica já é o seguinte: assista o vídeo até o final, não pula nada, beleza? Segunda dica aí, utilizar sempre a ração pra tudo que você quiser no jogo, tá, galera? Vai cruzar cachorro, vai evoluir, né? Usa a ração, aí tá fácil, antigamente era mais difícil, agora a ração você ganha e fala... Ação, caramba, né? Beleza, você utiliza aí, ganha muito fácil, tá? Beleza, a outra dica aí, galera, é utilizar o cachorro de astúcia na hora de você cruzar os cachorros, tá? Beleza, ó, aumenta a chance de obter uma categoria superior ao cruzar. Coloca ele aqui, tá, galera? Beleza, e cruza os seus cachorros. Toda vez que você for cruzar, tenta utilizar aí o astúcia que você tem. 1,25 é o maior aí, tá? Que tem, tá? Na categoria maior. Outra dica aí, galera, é utilizar essa receita aqui, se caso você tiver, tá? Ó, cadê? Ó, deixa eu descer aqui, ó. Ó, aumenta a chance de obter a habilidade amigo de verdade. O estujão, né? O bagre,
Beleza? Vou mostrar aí onde que consegue aí no final do vídeo. E para você pescar esses peixes aí, você precisa de outra receita, né, grande? Essa daqui aumenta as chances de encontrar um peixe raro, tá? Vou mostrar lá no mapa aí o que faz para estar conseguindo, tá? Primeiro você usa essa receita aqui para pegar o peixe raro, né, galera? Que é o estujão ali, né? O bagre também, né? E depois você utiliza a receita para aumentar as chances aí de pegar o amigo de verdade, tá? Pra lembrar que isso aqui é só se caso você tiver. Eu não utilizo, não. Nenhum eu utilizei essa receita, mas é uma dica aí extra para você. Outra dica aí é esperar o evento, tá? O evento aí. Ou vai fazendo, mas o evento aí também ele vai te ajudar. Aquele da criação de cachorros, tá? Primeiro porque os cachorros eles demoram 24 horas para crescer. No evento eles demoram 12 horas, tá, galera? Beleza? Entre outras coisas aí, ele vai te ajudar aí, tá bom? Então tem essas dicas aí também. E agora a gente viu que ele não, ele veio a habilidade aí, né, galera? Essa daqui a gente passou e também não veio. Então o que que a gente vai fazer? A gente vai evoluir mais um cachorro agora, ó. Evoluímos um, tá? E agora a gente vai evoluir mais um cachorro, tá? Mais um e mudou. Agora vai vir uma habilidade diferente, beleza? Olha aí, ó. Vamos ver qual que vai ser a habilidade que vai aparecer. Resiliente, astúcia e não veio o amigo de verdade, né, mano? Olha aí. Beleza, galera? Então é esse procedimento aí que a gente vai fazendo. Não é um, não é dois, não é três, não é 10, não é 20 cachorros aí que vai aí garantir que venha o que você quer, tá, galera? Vai juntando o máximo de cachorros que você puder, tá? Pode ser que de primeira você consiga um amigo de verdade e nem precisa tá fazendo bug nenhum, tá, galera? Beleza? Ou você pode estar com um cachorro já mudando a habilidade dele e vindo um amigo de verdade, bom, né? Com dois cachorros, pode ser com três, pode ser com 20, pode ser com 50, pode ser com 100, tá? Beleza? Independente aí, pode ter vários cachorros aí, beleza? Então vai aí juntando o máximo que você puder e vai fazendo esse procedimento que a gente vai continuar aqui. Não parou, não. E as dicas também ainda não pararam, tá? Porque tem como fazer forçar o cachorro vir level. Pode ver, o meu ele tava level 3 aqui. Ele tá vindo level 4. E primeiro você foca em vir um cachorro level 4. Esse mesmo procedimento que a gente tá fazendo aqui, galera, evoluindo o cachorro, também tem como fazer esse procedimento aqui para ele vir level 4, tá? O vídeo tá aí na descrição explicando certinho, hein? Eu vou colar a pasta aqui, já volto aí pra gente testar uma nova combinação. Beleza, galera? Eu já sei qual que é a combinação aí que vai vir amigo de verdade, né, galera? Mas eu vou mostrar mais uma vez aí. Vamos lá. Agora vamos lá de novo, tá? Ele voltou, né, galera? Beleza? Voltou e vamos mudar aí mais uma vez. A gente abriu um cachorro, né? Dois cachorros. Beleza, galera? E agora vamos abrir o terceiro cachorro, né? Beleza? E vamos ver aí qual que vai ser a habilidade aí que vai aparecer nele de novo. Tá, experimentado, líder. Olha só, hein? Líder 5 ainda, hein, galera? Beleza? Então entendeu como é que funciona? Tá? Você vai evoluindo aí os cachorros até vir uma sequência boa, tá? Agora eu vou pegar um amigo de verdade que eu vou ficar com ele. E eu vou explicar aí e finalizar o vídeo, tá? Eu vou colar a pasta aqui novamente, né, galera? E já volto aí de novo. Agora, galera, vamos pegar aí. Ora, nossa, a ração já tá acabando. Beleza? Vamos pegar aí então o amigo de verdade, tá? Olha, tipo, um, né? Dois, beleza? Três cachorros, tá? Vou evoluir agora quatro cachorros. Mudou, tá? Só que agora eu não vou evoluir, não. Eu vou evoluir, ó, quatro. Tá? Beleza? E esse cachorro aqui, ó, tá? Ó, beleza? Eu evoluí aí essa quantidade. E aqui agora, se liga, galera. Se liga. Lutador, paragussado e amigo de verdade, galera. Lutador 300, beleza? Mano, monstro. Eu vou ficar com esse cachorro, tá, galera? Esse aqui, ele é macho, né, mano? Cachorro macho. Tem o cachorro ali que ele é bolinho. Esse aqui eu não sei qual cachorro que eu vou. Qual cachorro? Qual o nome que eu vou colocar pra ele, hein, galera? Beleza? Vou pensar aí
No, olha isso, mano. Lutador, monstro, beleza? É, vou ficar com ele. Eu já tenho, infelizmente, esse daqui. Ele agora vai ficar parado, né, galera? Eu ia tentar um melhor, um com mais dano, certo? Mas eu falei, ah, mano, o negócio é o seguinte. É, veio bem melhor que o meu, né? Lutador 300 veio bem melhor que o meu. Então, eu vou ficar. E agora eu vou tentar aí buscar outro cachorro, tá? Ó, pode ver, eu evoluí aqui no meu caso, ó, ó o tanto de cachorro que eu evoluí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, né, galera? 17, 18, 19, 20 cachorros, galera. Beleza? Porque esses aqui já estavam no início do vídeo, mas eu tinha evoluído eles e fiz autosave. Eu falei, ah, vou ficar evoluindo esse cachorro de novo. Já vi que não vai vir o que eu quero, então evoluí e não cruzei eles, tá? Porque eu falei, ah, mano, deixa eu continuar testando aqui para ver se algum deles aqui vem. Então, aqui, é, com 20 cachorros para mim, né, galera? Veio uma categoria boa, tá? Se eu continuar aqui, ó, esses dois aqui eles estavam roubando, tá? Eles estavam roubando, entendeu? Eu ia até tirar aqui, ó. Se eu evoluir esse aqui, ele vem level 3. Lembra que eu falei que tem chance do cachorro, é, level 3, em level 4 ali, é, forçando ele. Esse aqui é a mesma coisa, tá? Ele tá vindo level 2. Era pra vir level 2, tá? Só que aí ele acaba se transformando em level 3 e roubando a habilidade level 4 do outro. Então, se eu evoluir ele aqui, ele vai vir level 3. Esse aqui também level 3, mano. Aí eu. Pode ver que tem uns aqui embaixo, aqui que eu deixei até aqui embaixo, aqui, ó. Eles estavam fazendo isso. Agora eu vou estar utilizando eles de novo, né? Eu vou pegar agora os cachorros lá das mensagens e vou pegar, é, tentar pegar outro amigo de verdade agora com dano maior, né, galera? Beleza? Olha aí, ó. Então tá. É, deixa nos comentários qual o nome que eu coloco nesse cachorro agora, hein? Por enquanto eu vou deixar assim, mano. Eu quero ver aí, é, o comentário que tiver mais. É, deixa aí, galera. Vamos lá na votação. O nome do cachorro. É, e você que gostou do nome aí, deixa o like no vídeo da pessoa, né? Por exemplo, lá, a pessoa coloca lá, mas é nome de cachorro. Eu ia colocar Chimbica, tá? Mas é cachorro, não vou colocar Chimbica, né? Beleza? É, por um exemplo, comenta aí, Chimbica. Aí a pessoa vai lá e deixa vários likes, 10, 15 likes aí. O comentário que tiver mais likes aí, beleza? Eu vou colocar o nome no cachorro e vou estar utilizando, tá? Então seja criativo aí, coloca o um nome bem legal. Beleza? A galera vai aí deixar o like no seu comentário. E o que tiver mais aí, eu vou e é, eu vou e coloco o nome do cachorro, beleza? Então tá aí. Esse foi o vídeo de hoje, tá? Com as dicas, beleza? O que eu aconselho para vocês é assistir aí a playlist para vocês. Que nem eu falei, dá para forçar o cachorro level 3. Esses cachorros das mensagens aqui, galera. Ó, beleza? Eu vou pegar eles aí e vou forçar. Ele vem em level 4. Esse aqui também. Qualquer um. Corgi, Husky e tudo mais. Beleza? E se você assistiu até aqui, galera, a palavra-chave de hoje do vídeo aí, ele é Chimbica. Sei lá como é que se escreve isso daí. Seja criativo também, mano. Escreve Chimbica aí, mano. Sei lá como é que se escreve isso aí, mano. Palavra-chave aí, beleza? Até aí, mano. Manda um salve aí. É, no próximo. Tamo junto.